E aí, meus amigos, beleza? Hoje eu vim trazer um vidinho. Hoje eu vim trazer um videozinho mais do mesmo, só pro canal não morrer, tá joia? Então se você é novo, se inscreve no canal aí. Se você não for novo, se já for velho de guerra aí, deixa aquele like de sempre, beleza? Pra apoiar aí o meu trabalho, tá joia? Hoje eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, o que chegou dentro dessa caixa, gente. Tem muita coisa aí que vocês gostam e eu amo de apresentar esses itens que estão dentro dessa caixa. Vamos lá? Pessoal, é só assumir um dia que já perde as manhas de fazer vídeo e falar com a câmera. Tchan, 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 tchan. Ó! Oh, caramba! Gente, esse daqui, ó, é um lote de jogos que foi adquirido já faz um tempinho já. E eu não consegui fazer vídeo dele, tá bom? Tem bastante coisa legal aqui que eu acho que também vai ser uma das poucas vezes que eu vou ver esses cartuchos na minha mão. Tem umas coisas aqui bem difíceis de encontrar, tá? Então eu gostaria de deixar registrado aqui no canal a vez que eu peguei esses cartuchos, beleza? Eu vou tentar deixar muita coisa para coleção, porque eu agora tô com pouca coisa na coleção de jogos de Super Nintendo. Depois que eu comprei aquele cartuchinho que vem vários jogos, sabe? Mas é sempre legal a gente deixar uns itens assim, né, ó. Uns títulos mais diferenciados na nossa coleção, beleza? Então títulos assim como esse a gente vai encontrar aqui. E eu vou dar um foco melhor pra vocês verem o que veio nessa caixa, tá joia? Eu tive que vir pra dentro de casa, gente, que ligaram a porcaria de um carro ali com o som da bexiga lá fora e vai dar strike no meu vídeo. Aqui vocês me desculpem porque a iluminação é mais precária, tá? Então vamos lá, ó. Primeiro cartucho, Castlevania Drácula X. Olha que bacana, hein? Esses daqui parece que era de locadora, esses cartuchos, tá? Então tem alguns que tem umas numerações. War of Jin, esse jogo que eu joguei na infância, muito bom. Que tem aí os personagens lá, Homem de Ferro, o Wolverine, muito top esse jogo aqui, ó. Briguinha de rua com esses caras aí da... Não sei se é Marvel, se é DC, porque eu não acompanho os filmes, tá? F-Worm Jin. Lembrando, todos os cartuchos são originais, tá? Show de bola. Stargate. Ó, tá vendo? Os cartuchos têm essa numeração aqui. Que parece que eles eram de locadora mesmo. Tartarugas Ninjas, Turtles in Time. Muito top esse jogo. Vamos lá. Mickey Circus, aí tem mais, tem umas aqui mais simplesinhas, né? Ó, essa aqui já é mais difícil de encontrar. Capitão Comando. Essa aqui já é um pouquinho mais chata já. Vamos lá. Liga da Justiça. Esse jogo aqui eu não curto muito, não. Capitão Comando que eu mostrei ali era top, hein? Esse aqui é Wild Guns. Jogaço também, ó. Muito top. Joguei muito quando era criança, mas nunca zerei. Ou jogo difícil, viu? Vamos lá, Ninja Warriors. Jogo muito legal também, ó. Ó, tem uma numeração ali atrás dele. Sunset Riders. Eu peguei duas Sunset Riders originais. Foi praticamente na mesma semana. Algo difícil, viu? Nunca tinha pego. Aí quando peguei, peguei logo duas. Esse aqui é o Piratas of Dark Water. Muito top esse jogo aqui, ó. É um briguinha de rua. Eu chamo assim, né? Esse jogo de briguinha de rua. Próximo. Mary... Caramba. Mary Shelley Frankenstein. Eu chamo de Frankenstein. Aqui, ó, mais uma numeração aqui na label. Né, que mostra aí que era de uma locadora, né? Valis 4. Jogo legal também. Conheci no Mega. Ó, Spider-Man. Spider-Man aí, Super Nintendo. Mega Man X2. Ó, maravilha, hein? Algumas estão, né, sem a capinha traseira aí. Algumas estão um pouco judiadas. Poké Rock 2. Essa daqui tá conservada. Tá até dentro de um saquinho aqui pra ela não machucar. Outra conservada aqui também, ó. Biometal. Só tá amareladinha a sua carcaça, mas a label está legal. Metal Warriors. Show de bola também esse jogo, hein? Tem muito jogo bom aqui, gente. Super Nintendo, ele tinha muitos jogos legais, né? Knights of the Round.
É um jogo aí que ele é valioso, mas eu nunca joguei ele. Ultimate Mortal Kombat. Muito top. Essa aqui é a versão, ó, Nacional Playtronic. Melhor jogo de luta aí do Super Nintendo, na minha opinião. E também o melhor jogo de luta do Mortal Kombat, na minha opinião, né? Contra 3, jogaço, gente, jogaço. Zerei muitas vezes quando era moleque. Tinha no fliperama também esse jogo. World Heroes 2. Esse aqui eu não gosto muito, não. Pitfall. Esse aqui eu nunca tinha jogado também. Battletoads. Esse aqui é legal, ó. Battletoads. Sempre difícil, né? Ó, tem algumas fitas de Super Famicom também, tá? Daqui a pouco eu vou mostrar elas. Elas estão embaixo. Mas tem algumas enxeridas aqui em cima. Tá vendo? Bom, vamos lá. Tem mais coisa legal, ó. ActRaiser 2. Joguinho de estratégia aí. Difícil pra caramba esse jogo, hein? Outro que é difícil pra caramba aqui, mas não porque o jogo é difícil, sim, mas a raridade que ele é, né? Hagane, Super Nintendo. Tem se valorizado bastante esse cartucho. Eu peguei... Essa aqui é a segunda Hagane que eu pego na minha vida. Eu peguei uma aí recentemente, passei ele num preço legal. E agora chegou outra nas minhas mãos, ó. Quando a gente pensa que nunca vai achar outra. Próximo jogo, Sparkster. Super Nintendo aí, legalzinha. Próximo. Esse é o Cyber... Caramba. Cybernator. É que lê pela lente do celular aqui é meio ruim, né? Cybernator. Double Dragon. Cartuchinho top também, hein? Double Dragon. R-Type 3. Muito bom o jogo aí de navinha. Navinha é sempre legal, né? Jogos de navinha é sempre legal. Aerocrobat. Esse aqui é o 1. Eu tinha o 2 também. Mas teve um menino aí que viu o meu status e pegou ele. Blackthorn. Joguinho também diferenciado do Super Nintendo, hein? Blackthorn, muito legal. Star Wars. Empire Strike Back. Star Wars, não sou muito fã, não. Muay Malarde em Cold Shadow. Muito bom esse jogo, hein? Esse aqui é legal demais. International Superstar Soccer Deluxe. Futebolzinho aí que não pode faltar do Super Nintendo, né? O melhor futebol, na minha opinião, do Super. Super Turrican 2. Outro jogo muito legal aí, ó. Show de bola. Island, né? Esse aqui eu nunca tinha jogado, não. Pela capa aqui, pelo que eu tô vendo. Não sei se eu já joguei aí numa oportunidade, mas pela capa eu não tô lembrando. The Adventures of Batman e Robin. Muito legal esse jogo, hein? Esse aqui, na minha opinião, é o melhor Batman que tem no Super Nintendo. Donkey Kong Country 3, né? Não precisa nem falar o jogão que é. Sky Blazer. Ó. Master Games. Não conheço. Agora, esse aqui é legal, hein? Esse aqui eu conheci através de um fliperama. Esse é de um menininho, né? Que eles estouram umas bolinhas de... Ah, eu chamava aquelas bolinhas de sabão, né? Que as bolinhas vão ficando cada vez menores. Muito legal esse jogo aqui, ó. Muito, muito top. Joguei muito. The Peace Keepers. Esse daqui já é o terceiro jogo que tá na minha mão, assim. Um joguinho aí de briguinha de rua também, bem legal. Ó, tem mais aqui, hein? Ó, Castlevania 4. Mais um Castlevania aí. Mais um cartuchinho legal. Castlevania é sempre legal, né? Esse aqui é o Raiden. Raiden Trade. Ó, Raiden Trade. E Indiana Jones. Jogo difícil da preula, cara. Esse jogo aqui é treta, hein? É muito difícil, a dificuldade dele é fora do normal. Spider-Man, Venom, Maximum Carnage, né? Muito legal também, ó. Cartuchinho vermelho, que show de bola, né? E Super Mario All-Stars, mais Super Mario World. Uma coletânea aí original de Mario. E esse aqui é top, hein? Esse aqui se destaca pela trilha sonora.
O Rock and Roll Racing tem as trilhas sonoras aí, em versão de videogame, né? De músicas consagradas dos clássicos do rock. Já está acabando, hein? Ó, Knights of Dragon. Originalzinha. Demon's Crest, cartucho que levou muito seu valor, viu? Tava pesquisando esses dias. Caramba, isso aqui era baratinho, cara. E Mortal Kombat 1. Top, hein? Mortal Kombat 1, show de bola. Agora são as fitas aqui, ó, japonesas, tá? Super Famicom. Samurai Spirits, ActRaiser, Final Fight, X-Men, Batman Returns, R-Type, de navinha. Esse é o Golden Fighters, Área 88, show de bola, é de navinha, hein? Outra de navinha top, Axley, Mortal Kombat 2, Super Keiba 2, Under Cops 2. Esse daqui é muito bom, gente, é de briguinha de rua que só saiu no Japão. Esse joguinho aqui, ele é até valorizado por isso. Gradius 3, Donkey Kong 1, Fight History, Final Fight 2, Magic Sword, Warlock. Ah, esse também é legal, hein? Thunder Spirits também, outro joguinho legal de navinha. Aladdin. Ó, tem uns cartuchinhos de nome aqui, hein? Esse aqui, se eu não me engano, é o Goemon. Mystical Ninja Goemon. Nosferatu. Esse é o Mario Picross, se eu não me engano. Super Scope 6, aquele cartuchinho pra você jogar com a bazuca Super Scope. Mario Kart. Lion King. Esse aqui eu não sei não. Raiden Dentetsu. Mario Paint. Mais uma aqui. Eu esqueci o nome desse jogo. Mas é que é mais uma que se joga com a bazuca, tá? Corrida de cavalo. Super Metroid, outro joguinho japonês também que valorizou muito ultimamente. Donkey Kong 2. Darius. Super Mario World. Tá acabando, hein? Street Fighter 2. Rockman 7. E última fita. Prince of Persia. E para finalizar o vídeo, eu vou mostrar os acessórios que vieram, tá? Mas antes disso, eu queria agradecer meu amigo Gilson, que... ele que me forneceu esses itens aqui, tá joia? Obrigado aí, Gilson. Então, vamos lá. Os acessórios que vieram também, ó. Esse mouse, para você jogar o Mario Paint. Olha só que legal. É mouse antigo, tá? Ó, escrito Nintendo. Aqui embaixo tem aquela bolotinha que junta sujeira pra caramba. Ó, acompanha o mousepad, ó. Que legal. Nintendo aqui, ó, em baixo relevo. Tá aí. E a Super Scope, com a mira e também o seu receptor. Lembrando que para você funcionar essa Super Scope no seu Super Nintendo, além de você colocar um monte de pilha aqui atrás, aqui, ó, um monte de pilha aqui, você tem que ligar esse daqui apenas no slot do controle 2, tá? Não vai colocar no 1 e vai achar que vai funcionar, não. É no 2, tá bom? Ó, essa aqui é a mira. A mira dela. Você encaixa aqui, ó. E isso aqui, ela tá meio sujinha, que eu ainda não limpei, tá? Aqui vocês estão vendo o item, como ele vem aí das aquisições. A gente ainda tem que dar uma limpadinha, uma coisinha ou outra, né? Sempre junta poeira, dá uma sujadinha, isso aí é normal. Beleza, gente? Então isso aí foi o vídeo, agora eu vou limpar a cama aqui, porque tá cheio de coisa. Beleza, gente? A gente se vê numa próxima aí. Acompanhe as lives de quinta-feira. E siga lá no Instagram também. Tem o meu WhatsApp aí na descrição. Adiciona para vocês verem os status das coisas que eu sempre coloco lá para venda. Beleza? Um forte abraço para todos aí. Fica todo mundo com Deus.